Mano, eu estou aqui diretamente de Fortaleza, Ceará. Mano, sabe o que tá acontecendo, gente? Tá chovendo muito. O Derek aqui, ó, segue lá no canal dele, Derek Nescau. Tá aqui abaixo. O Yuri. Vamos na casa dele, tá, gente? O cabelo tá meio assanhado, né? Da chuva. Deixa eu ajeitar ele aqui, se ele ficar assim no canto. E a gente não pode andar de bike. Porque agora faz mal. Por causa que aí dá segunda chuva ainda. Aí Primeira, mano. Essa é a primeira. Assim, Se fosse não. desse jeito aí, exposto aí, dá pra gente. Aqui Não é tem, a né? primeira, não. É a segunda. Chovendo. Então, de tarde que eu tô falando. A segunda é agora, cara, que tá dando, que já choveu hoje. De madrugada. De madrugada e de manhãzinha. E de manhãzinha, aí parou, então Agora essa essa daí é a terceira. terceira. Essa daí é a terceira chuva. Então, só de tarde. A quarta. É a quarta eu falo. Não vai ter não, hoje. Gente, aqui em Fortaleza tá bem chovendo, possível viu? ter Não dá nem chuva pra de andar de tarde. bike de jeito. Não sai. Então, tô muito legal pra andar com a bike não, por causa senão pode enferrujar. Eu tenho medo dessas coisas. Gente, e é isso. Eu vou gravar um vídeo aqui pra vocês. Meu cabelo tá muito grande, né, gente? Eu não cortei em cima. E ele pintou o cabelo dele. Eu postei no meu Instagram, cara. Ah, me segue no Instagram. Cris. Aí tem um tracinho assim, aí top Underline. 100. Cris, underline, top 100. Entendeu? Entendeu? Se inscreve no canal, deixa seu like e compartilhe com seus amigos. Pelo amor de Deus. Nem me diz. O picolé. Que? Gente, tá. O dinheiro tá dentro da minha bolsa. Tu colocou onde? Tu sabe, né, onde tu colocou o dinheiro? Tu sabe onde tu colocou o dinheiro, né, que sobrou? Botei dentro daquela bolsa. Aí tu tira só R$1 dele e outro R$1 tu guarda? Vai não, pra dentro. Tá chovendo, mas pode ir não. Tá parando de chover. Pra aquela luz. Tá parando, rapaziada. Tá parando. Ei, mano. Peraí, bota a câmera aqui pra mim, bota. Galera, vocês já ouviram aquela... Tá pegando em mim, não, cara. Vocês já ouviram aquela música lá que o Christopher inventou? Caga com... É doido, não inventei não, mano. Ele que fica inventando uns bagulho aí, rapaziada. Ei, peraí. Me segue no meu Instagram, galera. Tá aqui, ó. Tô com sono. Eu te perguntei não, vamos lá. Me segue no meu Instagram, ó. Peraí, deixa eu ver se dá pra ver. Dá pra ver não, porra. Caramba, tu só grava com essa câmera? Peraí. Olha ali o quintal, como é que tá? Tá lagado. Tá largado ali. Eu tô Cadê? Não dá pra ver o Instagram. É Derek, Eduardo Derek. É DAR.CK. É tudo junto, tá? 100. Eduardo Derek 100. Tudo junto. O Derek é com DERYC. É Eduardo Derek 100, tá? Eu vou mostrar como é que tá o quintal aqui pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês, meu quintal. Gente, vem aqui na casa do Yuri comprar picolé, gente. R$1, gente. Olha aí, alagado. Tudo alargado, gente. Eita! Eu tô falando, tá alagado. Já pensou meu celular cair daqui? Nossa. Não tá se mexendo. Cadê a porra do picolé? Ó, eu tô de picolé, gente. Ai. Ei, mano, comer picolé gelado. Vem comprar, gente, R$1. Na artesanal. Congelando, já tá congelando. Ei, Mas aqui não é presta. Rua Margarida Maria. Não, Qual- o palito que tá aqui. Tu vai falar o nome da rua mesmo? Rua Margarida Maria. Qual é o número daqui? Não vou falar, senão eles vão vir pra cá, né? É, o, 896, 896. o Christopher nem é famoso. É, Os caras lá. mas quem sabe amanhã eu tô com 1 milhão de inscritos. É, No dia Rua tu for Margarida famoso, cara, sai da Maria, hora em outro canto, tá que de boa. no Já Artesanatos, ele não quer me dizer o número. Eu não sei, fica procurando aqui. É Já Artesanatos o nome aqui, tá? Tem foco? E é isso. Ele tá escolhendo picolé.
Se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações e É deixa a o terceira like. vez que tu fala isso. É verdade, desculpa, gente. É por causa que eu quero ter muito inscrito, sabe? Mano, tu fala gente como se tivesse tanta gente no canal. O cara vai pra iluminação ali que tu fica mais bonito, tá? Pronto, aí, ó. Ajeita o cabelo. Pô, tá ajeitando. Ah, meu Deus, eu quero leite condensado. Eu também quero. É, tu lá tem. Compra pra mim? Compra não. Compra? Quer um picolé? Não. Outro aqui de leite. Quer dinheiro? Quero. Vá trabalhar, seu vagabundo. Ei, tem aqui, ó, de leite condensado. Mentira! Não, eu tô trabalhando aqui. Vai lá, meu. Não, tu trabalha aqui. No cabelo. Cortei lá no... cabelo. Cortei lá no Zé. Diz que ela não sabe onde é. Só falar. É na barbearia José de Alencar. Não é Ó massa meu da cabelo, ó Degradê? meu cabelo. O cara mora lá nos Estados Unidos. Ó, galera. É não, rapaziada, mentira. Tem um Mora bem selo, aqui. né, galera? Olha aqui, ó. Vem, agora me dá o teu. Peraí, eu quero gravar, peraí. Eu vou tirar o selo dele, mano. Eu quero gravar no meu Instagram, peraí. Eu quero usar aquele lá, sem mão. Não, peraí, coloca na câmera. Esse rapaziada, valeu, fui!